Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que gostem do vídeo do canal Famosos da NET. Beijo, galera! Beijo, galera! Com Deus! Com Deus! Eu tô aqui na fazenda do... Vovô! Qual que é o nome do vovô? Vovô Leonardo! Isso! Fala beijo, vovô! Beijo, vovô! Te amo! Te amo! Tchau! Tchau! Bom dia, flor do... Bom que me ignorou, mas é isso. Eu vou pegar. Vou. Sim! Bom dia, flor do dia! Ficou bom? Aparecendo, como é que chama? Aquele som de paquetá. Como é que é aquele shake? Opa! Beleza. Pra onde que a gente vai agora? E aí, pessoal? Estão gostando dos vídeos? Os famosos onde que a gente vai? Artistas e blogueiros? Já deixa fala seu gostei alto, eu vi. E segue a gente para mais vídeos. É, quadriciclo isso mesmo. Vamos. O que você está fazendo? Te conheço quando vai pro cantinho. Oi, Maria. Oi, papai. Oi, minha vida. Vou deixar você aí na sua privacidade. Tá pintando a unha do pé, é? E aí, pessoal, estão gostando vai, dos dá vídeos mão dos famosos artistas e blogueiros? Que cor que é que você vai pintar? Já deixa seu gostei e segue a gente para mais vídeos. Acabou? Continue assistindo. Acabou? Mas já? Vai fazer maquiagem? Então vai. Acabou. Acabou. Papai. Oi. É que eu vou esticar cabelo. Ah, isso é no cabelo, é? Então vem. O cabelo do papai tá curtinho, é. Acabou, mas você tá muito rápida. Acabou tudo? Ou tem mais? E aí, pessoal? Dá estão mão gostando dos vídeos dos famosos então artistas e blogueiros? Já deixe seu gostei tá e segue agora a gente papai para mais vídeos. Obrigado. Continue assistindo. Ei! Ah. Boa. Você quer abrir? Se eu quero abrir, você quer beber água? Eu quero beber água. Ó. Então bebe. Pera aí, deixa o papai virar pra você. Ai, Mariazinha. Bom dia, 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 bom dia. Bora, filhos. Bora, Major, pra cima. Tomei banho. Galera, eu tô sentindo um frio. Sei lá, não tá normal. Toda arrepiada. Muito frio. Nó. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Já estamos aqui de pé. Estamos esperando o Dudão acordar pra gente treinar. Até a Poli tá aqui pra treinar com a gente hoje. E é isso, galera. Ai! Primeira sexta-feira, né? Imagina o celular. E aí, pessoal? Ano passado, comecei a promessa em março, não foi? E aí, desde março que eu não pego o celular na sexta-feira. Essa é a primeira sexta que eu tô pegando. A magista no ar. Vejo fogo na areia. O cavalo a quem... Isso é coisa de cinema. Que isso? Isso tudo pra pegar pão de queijo? Ô, Florzinha, chega. Já comeu muito, meu amor. Ela escalou a bicicleta. E aí, pessoal? Estão gostando dos vídeos dos famosos artistas e blogueiros? Ela tá entrando na cozinha, gente! E segue a ela gente para mais cozinha vídeos. Continue assistindo. Ela conseguiu, velho. Florzinha tá comendo tomate.
Obrigado, titia. Conseguiu pegar uma comidinha, meu Deus. Obrigado. Obrigado. O que, que a minha menininha tá fazendo agora? Tá jantando, vovó? Gente, olha só a janta da Flor. Ela come tudo, tia? Tudo. Tá gostoso, fofó? Tá gostoso, fofó? Açou! Eita! E aí, pessoal? Cadê a florzinha estão papando? Dos vídeos dos famosos artistas e blogueiros? Já deixe seu gostei e segue a gente para mais vídeos. Continue assistindo. Coisa linda. O que você quer comer? Escolhe. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Quem mais você quer comer agora? É só dar uma mordidinha, larga pra lá. Mamãe. Come a cenoura? Come a cenourinha que você mordeu? Ela gosta de tomate. Ó. Come. Ai, eu vou te morder. Gostosa. Me dando. Vamos ver o que a Maria Alice está fazendo. É telas, né, Maria Alice? Telas e comendo. Batata frita. Já jantou. Já papou tudo. Agora ela tá comendo uma batatinha frita, né, vovó? Mais linda da minha vida. De olho aonde? E aí, pessoal? De olho aonde? Dos vídeos dos famosos artistas e blogueiros? Já deixe seu gostei e segue a gente para mais vídeos. Continue assistindo. Linda da minha vida, te amo. Coisa mais maravilhosa. Você tem que ver quando fica tudo vermelhão aqui assim, ó. Lindo demais. Deus abençoe. Se gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo!